Fala, galerinha concurseira, tudo bem com vocês? Professor Valdenilson na área. Vamos iniciar agora uma aulinha de exercícios focada para o IBGE. Nós vamos ver como é exigido algumas questões de matemática, como elas são exigidas dentro desse certame em provas bem atuais, mesmo variando as bancas, tá? Então, em 2022 nós tivemos aí alguns concursos para o IBGE. E aí vocês vão ter uma métrica de mais ou menos o que é exigido de vocês. Já digo de antemão que não é um bicho de sete cabeças, tá? Então se você tem medo dessa disciplina, de raciocínio lógico, de matemática, já digo para vocês que a prova do BGE não tem muito muita pegadinha, não tem muito detalhe, é uma prova bem direta, tá? Você realmente com o básico consegue ter uma nota excelente. Então não perde tempo, tá? Se você ainda não é inscrito no canal do Carranza Cursos, eu te intimo, a se inscrever para que você não perca nada, nenhum detalhe. Por quê? Porque aqui no Carranza Curso, todas as semanas, nós temos uma grade recheada de conteúdo para o seu concurso, pensando sempre na sua aprovação com muita qualidade e eficiência. Show de bola, moçada? Tranquilos? Então, aquele boa noite, salve salve! Então vamos para a nossa aulinha, vou falar aqui para vocês como é esta aula para o IBGE, tá bom? Então, essa aula aqui, gente, o que, que eu fiz? Eu separei algumas questões, tá? Algumas questões de matemática cobradas recentemente para alguns cargos do IBGE e algumas bancas. Então, nós vamos ver oito questões, tá? Vocês vão ver que de maneira bem simples e intuitiva nós vamos resolver a maioria delas, porque realmente não há muito o que se fazer. As questões são relativamente simples sem nenhuma profundidade teórica. Sei o básico, professor, sei bem direitinho o, o básico e o objetivo da disciplina. conseguirei fazer uma boa prova? Sim, a prova não é de complicar e vocês vão perceber isso aqui durante a nossa aula, tudo bem? Mas antes disso, tá? Eu te convido né, a me seguir no Instagram. Tá aqui, ó, o meu, arroba, é prof. Garcia. Por quê, professor? Primeiro... Para ajudar, né? Que eu estou sempre aqui disposto, disponível a trazer o melhor conteúdo para vocês. E lá nas minhas redes sociais, eu sempre estou postando algo relativo a concurso e te chamando para eventos como esse, que com certeza poderão fazer o diferencial na sua aprovação. Ok? Então, segue lá o professor, dá aquela moralzinha para a gente continuar fazendo um excelente trabalho. Então, vamos que vamos, sem delongas. Como falei para vocês, o nosso curso é focado nesse momento, essa aula aqui, em questões, tá? Então, olha só, vou trazer algumas questões aqui para vocês terem uma noção de como é a prova. Gente, ó. Questão 1. Um, nós vamos pegar uma, uma questão da prova agente sensitário e supervisor do IBGE de 2022 aplicada, tá? Aplicada pela banca FGV. Tá? Olha só o que a FGV exigiu do candidato nessa, nessa questãozinha, ó. Vamos lá. Na feira. A barraca do pastel vende um pastel e um copo de caldo de cana por 13 reais Ok, então eu tenho um pastel e um copo de caldo de cana por 13 reais Sabe-se que o pastel custa R$3,00 a mais que o copo de caldo de cana. Então a pergunta dele é, o pastel custa quanto? Gente... Uma questão bem simples. O que, é que essa questão está exigindo? A sua capacidade de fazer a leitura e montar o exercício com duas variáveis simples. Um sistemazinho simples de equação do primeiro grau, tá bom? Então vamos lá. Ó. Nesse tipo de questão, qual é a dica para você não sofrer muito? Primeiro, escolha uma letra ideal para identificar cada tipo de produto. Então como tem um pastel e tem um caldo, eu vou botar P para pastel... E C para caldo. Porque quando eu estiver resolvendo, encontrar um valor, eu não vou ter dúvida de que P é de pastel e C é de caldo. Se eu chamar de X e Y, o que pode acontecer? Pode ser que no momento eu troque os valores. Eu X é pastel, eu pensei que era Y, e aí, por um detalhe simples, na forma mais elementar e mais simples de escrever, você errou a questão mesmo sabendo resolver. Isso não é legal. Tá bom? Então, olha só. Como é que. Eu indico que você faça pastel de P e caldo C. Aí vamos para as informações, vamos montar o problema. Ó. É bem simples, ó. Um pastel e um copo de caldo custa R$13. Isso quer dizer que o valor de um pastel mais um caldo, o preço é igual a quanto? 13 reais. Então veja que P é o preço de um pastel e C é o preço de um caldo. Então, se eu somar esses dois preços, eu vou ter 13 reais. Foi a informação que ele me deu. Qual foi a outra informação que ele me deu em termos de valores, né? Ele falou o seguinte, ó. O pastel, ele custa R$3,00 a mais do que o caldo. Então, como é que a gente vai colocar isso em forma de equação, professor? Vamos pensar? Olha só, olha como é bem simples, ó. Quer dizer, então, que o preço do pastel, se eu pegar do preço do pastel e subtrair o preço de um caldo, vai sobrar exatamente R$3,00. Gente, conseguiram entender aí de boa a montagem desse exercício? É tranquilo, né? Então, olha só, ó, nós estamos num sisteminha do primeiro grau, que nós vamos resolver pelo método da adição, porque, olha só, ó, já está anunciado. Aqui o que a gente vai fazer? Ó. O caldo de cana está positivo numa equação e negativo em outra. Então a gente simplesmente vai passar uma barra aqui e vamos somar as equações. Então, olha só. Por que somar? Porque esse com este na soma vai cancelar. Essa variável vai ser eliminada. Então eu tenho agora P mais P dá duas vezes o preço de um pastel. É igual a quanto? 13 mais 3, 16. Logo, o nosso pastel é igual a quanto o preço, né? 16 por 2. Ou seja, um pastelzinho nessa barraca da feira custa R$ reais. R$ 8,00 gabarito, letra C de Carranza Curso. Show de bola, meus queridos. Tranquilo, viram aí de boa a questão não exige muita coisa, é bem direta. Você tem que, obviamente, entender o enunciado para montar. Mas depois disso não precisa de conta muito esdrúxula, não precisa de conta grande, é bem simples, rápido e direta. Professor, eu pensei em fazer pelo método da substituição, daria certo? Daria. Se você colocar assim, ó, o preço do pastel é o preço do caldo mais três reais. Substituísse esse valor na primeira equação, você ia encontrar o valor do C primeiro, depois ia ter que voltar na primeira equação para achar o valor do P finalmente. Ah, daria mais trabalho, mas daria certo? Daria. O objetivo aqui é que você perca menos tempo possível também. Tá bom? Show de bola? Então vamos que vamos, vamos para a próxima. Vamos ver o que nos aguarda aí. Ó. Questão 2, da mesma prova, tá? Outra questão da FGV. Vamos ver o que foi cobrado. Ó. Lorena tinha 135 residências para visitar. Pilar tinha 42 a menos do que Lorena. Certo? Então vamos lá, vamos pensar quantas elas tinham nessa primeira informação. Lorena, ó, Vou botar essa coluna para Lorena e essa coluna aqui para Pilar. Então, Lorena tem 135. No primeiro momento, né? Pilar tem 42 a menos. Então, ó, Pilar vai ter quanto, gente? Ó, vou fazer a continha chata aqui, ó. 135. Opa! 135 menos 42. Então, olha só: 5 menos 2. Vai dar 3 e 13, né? Vou ter que pedir emprestado. 13 menos 4 vai dar 9. Isso quer dizer que Pilar pegou 93 residências, né? Show de bola? Tranquilos, né? Houve uma alteração na programação e 12 residências que seriam visitadas por Lorena passaram para Pilar. Então, gente, P Lorena... Perdeu 12. Só que ao mesmo tempo, Pilar ganhou 12. Então, ó, Pilar foi para quanto, gente? 93 mais 12, 105. Não houve outras alterações, beleza. Então, essa foi para 105. 135 menos 12, Lorena ficou com quantas residências, gente? Vamos lá, ó. 5 menos 2, 3. 3 menos 1, 2, 123. Então, ó, nesse momento, Lorena está com 123 e Pilar ficou com 105. Ficou mais equilibrado, né, moçada? Ele quer saber o seguinte, ó. Agora, depois dessa segunda reviravolta, o número de residências a serem visitadas que Pilar tem a menos do que Lorena. A menos do que Lorena é igual a quanto? Gente, uma questão bem simples, direta, só de entendimento. Você vai fazer nas continhas de subtrair. Tem que fazer de maneira correta para não vacilar, tá? Mas é de boa, de boa, tá? Ok? Então, olha só. Só olhar agora quantas ela tem a menos. Essa resposta, eu vou chamar de x. quanto é que ela tem a menos? 123 menos 105. Tá? 3, pediu emprestado, 13, menos 5, 8. 2, emprestou, ficou 1, menos 0, 1. E o resto morreu. Então, moçada, ó, gabarito, letra D. Gabarito, letra D. Cuidado, viu, moçada? Cuidado. Olha só, às vezes a questão é tão simples que a pessoa, ela perde a noção do perigo e vai no impulso, tá? Então, cuidado, cuidado para não ir com muita sede ao pote, né? E você se engasgar, tá bom? Então, olha só. Muita gente poderia ter pensado assim: ah, mas é óbvio. Se ela tinha 42 a menos e ela recebeu 12, então agora ela vai ficar com 30 a menos. Gente, foi muita gente. Muita gente nessa prova, com certeza, né? Cometeu esse errinho aí, ó. Caiu no, conto da, no canto da sereia, né? E marcou esse 13. Esse 13 não, a letra B, né? Que é 30. Então, ó. De forma alguma. Qual é o raciocínio, então, professor? Se eu não tivesse que fazer nenhuma conta dessa, seria assim, ó. Ah, eu quero fazer de uma forma mais inteligente, professor, mais direta, sem ter dúvida. Se você fizesse esse diagraminha que eu fiz aqui, ó, tenho certeza que vocês não errariam. Então, olha só, e nem tomaria tanto tempo assim. Viram que a gente fez bem rapidinho, tá? Mas, se você quer apressar as coisas, nunca se esqueça, ó. Era 42. Quando? Quando? Lorena deu 12 para, para Pilar, tá? Essa diferença não pode cair só 12, tem que cair o dobro, porque uma parte foi a que Lorena recebeu, que Pilar recebeu, e a outra parte é a que Lorena doou. Então, é 24. Se você quisesse fazer de forma direta, você teria que pensar assim: ah, se ela, se ela deu 12, então. A diferença caiu em 24 unidades. Aí você estaria certo, ó, porque é o dobro, ok? É igual assim, ó. Eu tenho dez reais a mais que um amigo. Eu vou dar cinco para ele, nós vamos ficar com a mesma quantidade de dinheiro. Eu não vou ficar com 5 a mais, porque a medida que eu dou cinco a mais, aumenta cinco reais para eles e diminui cinco reais para mim, tá bom? Então, ó, se eu tenho se eu tenho quarenta reais e um amigo meu tem trinta. Basta que eu dê 5 reais para que ele fique com a mesma quantidade que eu. Show de bola? Tranquilos? Então vamos lá. Ó. 42 menos 24, 18. Aí você teria matado a pau, feito rapidinho a questão. Show de bola, moçada? Tranquilo? Vamos lá, vamos para frente, vamos ver mais questões. E aquele like, hein? Não pode deixar de dar o like para o professor, né? Mas vamos lá, moçada, ó. Vamos para a questão de número 3. Olha só que questãozinha, ó. 2 quintos mais 3 oitavos é igual a x sobre 8, sobre 200. Vamos aumentar aqui, né? Então, olha só, considere essa igualdade aqui. Eu tenho essa igualdade. Eu quero saber qual é a soma dos algarismos do número x. Então, quando eu tenho essa igualdade aqui, x vale alguma coisa sobre 200, que representa a soma dessas frações. O que, é que ele está cobrando nessa questão, hein, professor? Apenas se você sabe somar frações. Tá? porque o restante é bem simples. Então vamos lá, ó. vamos fazer essa continha. né? Ele perguntou se a gente sabe, a gente respondeu, sabemos sim, IBGE, nós sabemos. Então vamos lá, ó. 2 quintos mais 3 oitavos, isso corresponde a x sobre 200. Gente, olha só, quando a gente tem uma sominha em fração desse estilo, nós vamos igualar esses denominadores. Então, ó, como é que fica a conta, ó? Fica 200 aqui e 200 do outro lado. 200 dá por 5? Professor, por que, que é 200? Eu já percebi que o 200 ele divide tanto pelo 5 quanto pelo 8. Ah, e se não dividisse, professor? Aí eu ia tirar o MMC de 200, 5 e 8, tá bom? OK? Mas não é o caso aqui. Então vamos lá, ó. 200 divididos por 5 dá 40. 40 vezes o de cima, vezes 2, vai dar 80. Mais, vou fazer a mesma coisa para o segundo. Ó. 200 divididos por 8 dá 25. 25 vezes o de cima, que é 3, vai dar 75. Isso é igual a x sobre 200. Moçada, olha só o que que a gente faz quando a gente iguala duas frações e nós temos os denominadores iguais. Nós cancelamos os denominadores. O que é cancelar? Na verdade, esse cancelar é o jargão, mas você está simplificando toda a sentença por 200, tá bom? Ok? Então vamos lá. Ó. Como é que vai ficar aqui? x, O meu x é igual a essa soma aqui: ó, 80 mais 75. Isso vai dar 155. Esse é o meu x. Só que ele não quer o x. Ele quer o quê? A soma dos algarismos desse número x. Então eu pego os algarismos desse número, que são 1, o 5 e o 5, e somo. 1 mais 5 vai dar 6, mais 5 vai dar 11. Então a minha resposta é 11, letra E de esperança. Show de bola, meus queridos. Show de bola. Viram aí como de fato nós não temos uma dificuldade nessa prova? Eu digo assim, ó, as questões não são de graça, obviamente não, mas elas não causam dificuldade. Na hora de resolver as contas são bem simples e diretas. Ou seja, você não precisa ser expert. Se estudou direitinho, pegou as dicas, sabe fazer o básico, vai tirar uma nota boa, tá? Então, a média tende a ser alta porque a prova é mais simples, tá bom? E aí a gente não pode vacilar, não pode desperdiçar. Nenhuma questãozinha, né? Vamos lá, né? A gente vai para gabaritar. É isso aí, professor. Muito bom. Gente, vamos lá, olha só. Outra questão agora para recenseador e de novo da FGV. O valor da expressão a seguir é? Gente, veja que a gente tem uma expressão relativamente grande. Nossa, professor, como é que eu vou fazer essa conta todinha lá na hora? Vamos com calma, tá, filho? Vamos com calma. Ó. Primeira coisa que você deve perceber, em cima sempre é multiplicação. Você não vai fazer essa multiplicação grande de uma vez, tá? Nós vamos fazer o quê, gente? Nós vamos usar a nossa inteligência para simplificar os termos, tá bom? Então, olha só... Só que embaixo tem soma, professor. Como é que eu vou fazer isso? Antes nós vamos fazer o quê? Nós vamos somar os números de baixo. Somente depois simplificaremos, ok? Então vamos lá. Como é que fica isso aqui? Ó? 2 mais 4 vai dar 6. Mais 6 vai dar 12. Mais 8 vai dar 20. Mais 10 vai dar 30. Mais 12. 42 mais 14, 56. Então vejam que a gente vai ter essa conta aqui. Ó. Eu vou chamar tudo isso aqui de x, tá? Então eu vou colocar aqui embaixo. O nosso x é igual a quanto? Embaixo eu vi, é 56, professor. Em cima, gente, vamos pensar: ó, 2 vezes 4, vezes 6, vezes 8, vezes 10, vezes 12. Vezes 14, certo? Então, vamos simplificar isso por 56. Ó. Como é que a gente vai fazer, professor? Bem simples. 56 dá para dividir por 14. Ó. Se você for perceber, vai dar exatamente 4 vezes. Tá? Então, ó, por 14 em cima vai dar 1, por 14 embaixo, vai dar 4. Esse 4 aqui simplifica com o 4 lá de cima. Então, ficou 1. Gente, a partir do momento que ficou 1 embaixo, morreu. O resultado é todo o número que sobrou multiplicado. Que número é esse, hein, professor? Relativamente grande, né? Esse aí nós vamos ter que fazer a conta. Mas eu vou dar um detalhe para você que você vai pegar de boa, tá? Então, é só. Presta bastante atenção. O nosso x é esse produto aqui, ó. O que, que sobrou aqui, gente? Esse cara morreu, ficou só um embaixo. Esse um aqui não vai fazer diferença, então ficou assim a conta. Ó. 12 vezes 10, vezes 6, vezes 8, vezes 2. Tudo bem? Então, olha só. Vamos fazer uma conta aqui com os números menores, tá? 4 vezes, 4 vezes, 2 vezes 6, vezes 8. O 4 já foi, né, moçada? 2 vezes 6 vezes 8. Isso vai dar 96. 96. Vezes quem foi que sobrou? Ó? Já foi esse aqui, ó. Certo? Quem foi que sobrou? 10 vezes 12, que vai dar 120. Ok? Então, moçada, o resultado que a gente está procurando é 96 vezes 120. Então, essa conta é bem mais direta agora, tá? Ok? Vou dar só um detalhe para vocês é o seguinte: 6 vezes 0 vai terminar em zero. Então, é só. Independente do resultado, ó, nós só temos duas possibilidades, tá bom? Ou é a letra C ou é a letra D. Porque o 96 vezes alguma coisa termina em 0 vai continuar terminando em zero, tá? Então, o valor a unidade desse resultado que a gente está procurando. Ele é zero e ponto final, não tem outra possibilidade para ele. Show de bola? Então vamos lá, ó. vamos fazer a conta, né professor? É, é melhor, né? Porque os números são relativamente parecidos. Eu não vou querer forçar com vocês aqui para a gente saber o segundo dígito, tá? Mas se você for pensar bem, ó, 6 vezes 2, 6 vezes 2, que é a dezena aí do 120, vai dar, vai dar 12. Então, esse segundo dígito é um 2. Então, eu tenho certeza que a resposta vai ser isso aqui, ó. Mas como eu não quero confundir a cabeça de vocês com isso, eu vou fazer a continha. Lá na hora do concurso, eu sei que vai bater o desespero e você vai querer fazer a conta mesmo direta. Então, é só. O zero nem precisava, todo mundo é zero, tá? Fiz só por questão mesmo de didática, tá? Oh, 6 vezes 0 é 0. Espera aí, rapaz. É embaixo, moçada. Vamos lá. 6 vezes 0 é 0. 6 vezes 2, 12. subiu 1. 6 vezes 1, 6 e 1, 7. 9 vezes 0 é 0. 9 vezes 2, 18. subiu 1. 9 vezes 1, 9 mais 1 que subiu, 10. 0. 2, 7 mais 8, 15, subiu 1, pronto, 11.520. Show de bola, moçada? Então, teve dúvida lá, não tem é, condições de afirmar com certeza, com convicção, que é aquela resposta? Faz a continha rapidinho que não tenha erro, tá bom? Show de bola? Então, veja aí que a gente viu, ó, para dois cargos diferentes, BGE 2022, quatro questões da FGV. Deu para você perceber que a FGV. Que é uma banca considerada carrasca para muitos, ela não pegou pesado para IBGE. Por quê? Porque o cargo permite que você cobre uma um pouquinho mais abaixo, uma prova um pouquinho mais abaixo, que realmente vale a pena estudar, pelo menos, o básico e fazer uma ótima prova. Então, se você está querendo gabaritar aí a prova de raciocínio lógico e de matemática para IBGE, certamente terá condições, porque não é uma prova. De colocar muitos desafios nas suas questões. Show de bola? Vamos lá então, moçada. Vamos que vamos. Questão 5. Bom, finalmente complicou um pouquinho, né? Digamos assim, saímos do tradicional. Então, olha só, também no ano de 2022 para o IBGE uma prova elaborada pelo Instituto IBFC. Gente, é outra banca que também não é de forma geral, tá? Não é, Instituto BFC aí não é de complicar, tá bom? Essa questão aqui é uma questão à parte que ele cobrou um pouquinho de dízima, mas também nada além do normal. Você teria que saber transformar uma dízima periódica em fração. Óbvio, ele pediu o quê de você? Um conhecimento, ele solicitou um conhecimento a mais que o básico, mas também não dificultou, não colocou uma dízima muito complexa. São dízimas bem simples, com um período simples. Basta você saber fazer a transformação para resolver a questão. Então vamos lá. Ó. Como é que a gente vai resolver, professor? Sem delongas. Vamos pensar. Ó. Ao prestar suporte na manutenção de um computador, um agente sensitário verificou que era necessário realizar a soma entre os números x, que é igual a 0,22222, indefinidamente. Ó. Isso aqui é o que define que é uma dízima. E y igual a 0,666666. Isso aqui também define a reticência, né? Que é uma dízima periódica. Então ele falou aqui a operação. Ó. Ele precisou realizar o quê? A soma. Cuidado com os detalhes, que depois você fica doido. Não sabe que conta que tem que fazer, tá? Ok? Ele fala o seguinte, ó. Pois o dispositivo só admitia números na forma fracionária. Então, por isso ele teve que fazer o que a soma. E aí, além disso, gente, ele falou que só admite números na forma fracionária. Nessas condições, a fração correta a ser transmitida é. Então, eu tenho que pegar. Vamos entender o problema, o contexto, né? Eu tenho que pegar os valores de x e y e preciso somar para enviar. A minha, né? Para enviar a minha soma, que é o resultado que eu quero, não é isso? Então eu preciso realizar essa soma. Só que o dispositivo ele só admite números da forma fracionária. Então, eu vou ter que somar duas dízimas e transformar isso em fração geratriz. Tá bom? Show de bola! Então vamos lá, vamos lembrar como é que é esses conceitos? Gente, bem simples, bem de boa, tá? Bem direto, ó. vamos lá. Olha só! x é essa dízima aqui, ó, 0,222222. Então, gente, o período de uma dízima é somente a parte que se repete ciclicamente. Aqui, nesse caso, ela só tem a parte que se repete sempre, ó, 2, 2, 2, 2 sempre se repete na, na forma decimal, não é isso? Então, olha só, para transformar essa em é bem simples. Eu coloco o período em cima. O período é aquela parte que se repete, é o 2. E para cada algarismo do período, eu coloco um 9 embaixo. Como eu só tenho um elemento que está se repetindo sempre, eu coloco um 9 para ele. Ah, professor, então só está dizendo que se fosse assim: 0,24, 24, 24, 24. Eu teria dois elementos no período, o 2 e o 4. Eu escreveria 24 em cima. E embaixo ficaria como, professor? 99, ou seja, um 9 para cada algarismo de cima. Show de bola? Tranquilos? Esse é o segredo para você pegar uma dízima periódica e transformar em fração. Isso quando a dízima é simples, que é o caso aí, onde eu só tenho parte periódica. Quando não tem a parte periódica, é um pouquinho diferente, tem uma coisinha a mais para fazer, mas também dá para saber a regrinha. Tá bom? Show de bola? Então vamos lá, ó. vencemos a primeira batalha. Quem é Y, gente? Y é a segunda parcela que eu vou somar. Ela corresponde a dízima 0,666 e por aí vai. Ora, só usar o simples, gente. Qual é o período? 6. Ele se repete né, indefinidamente. E eu só tenho esse elemento que se repete. Então, para ele, um 9 embaixo. Finalizamos a parte de fração, gente. Sim, finalizamos de boa. Agora vamos passar né, para o resultado da soma, porque o que importa é o valor que vai ser transmitido, tá bom? Então vamos lá, ó. ele vai transmitir a soma de x mais y, então ó, x mais y é igual a 2 nonos mais 6 nonos. Como os denominadores são iguais, eu não preciso fazer mais nada. Basta repetir e somar os numeradores. 2 mais 6 vai dar exatamente quanto? 8. Resposta, 8 nonos de, de Deus. Show de bola, meus queridos. Tranquilidade, viram aí? Então, olha só, chegamos a 30 minutos da nossa live e eu estou esperando aquele seu like, dá aquele like, aquele joinha, para gente continuar trazendo bastante conteúdos. Isso está fazendo diferença para você? tá deixando você mais confiante na matéria? tá vendo que dá para saber fazer as questões de uma forma bem eficiente e segura, sem ter que estudar centenas de vezes ou ficar se debruçando em questões extremamente difíceis que não são compatíveis com o carro que você faz? Então estude de uma forma o quê? Objetiva. E focada, tá? É isso que vai fazer o diferencial na sua aprovação. Então vamos lá, vamos para a próxima questão. Questão 6, outra do IBFC. Ele fala o seguinte, ó moçada. Dos 8.500 reservados para o pagamento de diárias aos agentes censitários, 30% de 40% são referentes ao pagamento do almoço. Nessas circunstâncias, o valor não gasto com almoços. Com almoço é igual a quanto? Moçada, de boa, né? Então, olha só, prestem bastante atenção. O que, que você tem? Você tem que calcular duas porcentagens. Só que aí, gente, o que a IBFC muito gosta? De calcular porcentagem de porcentagem. Isso já é bem característico da banca IBFC, tá? Então, se você está estudando aí para uma prova da IBFC, você vai perceber que isso aqui se repete em vários concursos. Então, gente, não tem nada de difícil nisso, tá? Não tem nada de difícil nisso. Eu quero saber a quantidade que é reservada para almoço inicialmente. Então, para almoço. É reservado quanto? 30% de 40% de 8.500, que é do total. Foi o que ele disse aqui em cima, né? Opa, esse 5 tá demais hoje, hein, moçada? 5 tá brigando comigo. Vamos que vamos, ó. Pronto. Ok? Show de bola. Gente, então olha só, como é que você calcula porcentagem de porcentagem? Você vai sempre fazer assim, ó. Você vai escolher uma delas para ser a porcentagem e a outra você vai transformar em fração e fazer a continha. Vamos pensar? Então é só, bem de boa, presta atenção, anota aí, tá? Para você não perder, ó. Então vamos lá, ó. 30%, ó, 30 sobre 100. Eu vou transformar essa em fração. E vou deixar a outra com a porcentagem. 40%. Então, 30% de 40% vai dar isso aí, ó. Então, olha só. Agora, ó, esqueça essa parte aqui, vai ser acrescentado depois, e faça essa multiplicação, ó. 30 vezes 40 sobre 100, ó. Esse zero vem com esse, esse zero vem com esse. Então, ficou o quê, gente? Ó, aqui embaixo ficou somente 1, um, e em cima sobrou 3 vezes 4. Então, isso tudo aqui, 30% de 40%, é a mesma coisa de 12%. Ó. 3 vezes 4. 12% de quanto? De quanto, né? De 8.500. Então vamos lá, gente. 12% de 8.500 é 12 sobre 100 vezes 8 500. Esse zero cancela com esse, esse zero cancela com esse. Isso vai dar 12 vezes 85. 12 vezes 85, quanto é que vai dar essa conta, hein, professor? Ó, bem simples. 10 vezes 85, 850. Eu vou fazer de cabeça aqui, tá? Mas você, se tivesse dúvida, abre a tabuada lá e faz a conta de, de vezes, tá? Então 10 vezes 85 vai dar 850. E 2 vezes 85 dá mais 170, então 170 com 850 dá 1.020. 1.020, tudo bem? Então olha só, a gente descobriu que desse, dessa reserva de 8.500 1.020 serão gastos com almoço. Só que o que que a banca exigiu de você? Ela quer aquela parte que não vai ser gasta com almoço. Então agora o que que você faz? Uma subtração. É simples assim mesmo, tá, moçada? Então o que pegava nesse enunciado era o quê? A porcentagem da porcentagem que você agora já sabe tranquilamente como fazer, né? Então vamos lá, ó. Como é que vai ficar aqui? Esta parte, tá? Esta parte aqui da resposta é 8.500 menos a parte que eu vou gastar em almoço, que é R$ reais. Então, ó, zero. Pediu emprestado, vai dar 10 menos 4, 8. Aqui ficou 5, porque emprestou. Ficou 4, né? Era 5, ficou 4. Menos 0, 4. 7 menos 1, 7. Então, valor. Valor final: 7.480, moçada. Vamos lá. Gabarito. Ah, de amor. Tranquilidade, né, meu povo? Show de bola? Show de bola. Viram aí? não é de pegar pesado. Então nós vimos aqui duas questões, tá, da IBFC de 2022 para o IBGE. Então, gente, dá para notar que as questões não têm muita profundidade de conteúdo, elas são bem simples, é óbvio, não são de graça. Tem a leitura, tem a compreensão, mas são questões bem básicas, tá bom? Então, dá para fazer uma excelente prova. A média deverá ser alta, tá? Então, a gente tem que trabalhar para gabaritar. Vamos lá, ó. que mais, professor? Agora vamos ver Idecan. A IDECAM também fez prova para o IBGE em 2022, tá? Agente sensitário. Então, veja que a gente está na sétima questão, como falei para vocês. Eu trouxe oito questões de três bancas, todas para o IBGE, para você ter uma noção do que é cobrado, tá? Nas provinhas aí do IBGE. Então, vamos lá, ó. IDECAM... IBGE 2022, agente necessitário. Gente, essa aqui não tem como. Não se pode errar esse tipo de exercício. Está trazendo o algoritmo da soma e que é simplesmente que você efetue a operação e com isso descubra os valores das variáveis x e y. Olha só o que ele pede. Ó. O valor de x e y na soma. E aí ele dá o algoritmo aqui. Ó. Aqui está a soma. Então é bem simples. ó. Eu tenho x, eu vou aumentar aqui um pouquinho para vocês entenderem. Ó. Eu tenho x e 4. 5 e y quando eu somo essas duas coisas dá 85 foi o que ele falou aqui então pense gente pense no seguinte ó eu vou fazer o quê eu vou somar esse número mais esse e tem que dar o de baixo x que termina em 4 mais 50 e alguma coisa que que é y Somados, dão 85, tá bom? Então, gente, vamos lá, vamos pensar. Ó, esse y aqui pode ser que valor, gente? Ele só pode ser 1, para que eu some 4 com 1 e termine 5. Então, o meu y, ele deve ser 1. Ah, professor, mas o y poderia ser 11, professor, para dar 15 e subir 1 para lá? Não, porque o y é um algarismo. Os algarismos são como se fossem as letras do alfabeto matemático, tá? Então, 0, 1, 2, 3 só vai até o 9. Todos os números são escritos com esses elementos que são chamados de algarismos, todos os números. Então, os números, eles representam a ideia de quantidade. Os algarismos são símbolos que a gente usa para representar e o que garante essa quantidade é o sistema posicional, que nesse caso aqui é o sistema decimal, onde eu tenho unidade, dezena e setena formando uma classe, tá bom? Não se esquece disso. Vamos lá, ó. Então, só pode ser 1. Por quê? Porque esse y aqui não pode ser 11, visto que 11 não é algarismo, tá bom? Então, o y é 1. Se o y é 1... Quer dizer que quando eu somei 4 mais 1 deu 5, para cá não subiu ninguém, para cá foi 0. Isso quer dizer que x, que é alguém, quando eu somar com 5 tem que dar 8. Quem é x, moçada? Quem é o número que eu somo com 5 que dá 8? É o 3, né, moçada? Então é só, muito simples, muito de boa. Resposta 3 e 1, ou seja, gabarito, letra E de esperança. E aí, meus caros, estão chegando aí a 40 minutinhos de aula. Dá aquele like, vamos lá? Aquele likezinho aí que eu tenho certeza que você está aproveitando essa aulinha maravilhosa de matemática aí, ok? Vamos que vamos. Vamos para a última questão da lista, tá? Última questãozinha da lista, questão 8. Show de bola. O que, que a idecã aprontou aqui, professor? Vamos ver? Um professor de matemática experiente participa da elaboração de provas de uma banca de concursos públicos e cobra R$ 60,00 pela participação, acrescido de R$ 50,00 por questão elaborada. Ok? Show de bola. Então a gente tem um professor experiente que cobra isso: R$ mais R$ por questão. Aí ele fala o seguinte, ó, já um professor de matemática recém-egresso, ou seja, aquele professor que acabou de ingressar na carreira, né, ele ele faz o seguinte, ó, ele cobra o valor de R$ reais para participar da banca e por elaboração de cada questão R$ reais. Então veja que, o professor experiente cobra menos para participar porém cobra mais por questão elaborada. A hora dele é mais cara, né, moçada? E aí, ó, o professor de matemática recém-egresso, ele já cobra um pouquinho mais alto para participar, porém ele alivia aqui no preço de cada questão. Show de bola, tranquilos. Agora vamos lá, ó, vamos para a pergunta, vamos prestar bastante atenção, ó. Quantas questões os dois professores devem realizar para que a banca elaboradora do concurso pague o mesmo valor para ambos? Então, os dois vão receber a mesma coisa. Certo, moçada? Tranquilos? Deu para falar a ideia? Então, eu tenho um ó, que cobra mais por questão, só que a participação dele é mais barata. Outro cobra cara participação, porém baixa o preço no número de questões atualizadas ou elaboradas. E aí chega um ponto que em algum momento esses dois vão ganhar a mesma coisa, tá? Então a gente quer saber como é que isso funciona. Então vamos lá, vamos ver como é que a gente montaria para saber o que cada um vai receber. Vamos pensar, né? Então é só, ó. vou fazer a primeira a primeira linha aqui para o nosso professor experiente, vou botar aqui ó, exp, o experiente, ok? Então ó, o experiente ele cobra 60 reais, o preço dele é 60 reais mais 50 vezes o número de questões que ele vai elaborar. Então eu vou dizer que eles vão elaborar x questões. Então ó, quer dizer que o preço do professor experiente é 60 mais 50 x. Professor, como assim? É justamente sobre isso que eu falo. Sobre você ler e conseguir transformar isso em matemática. Então, pense bem, ó. Quando vier uma frase desse tipo, você vai chamar de x a quantidade de questões. Então, cada questão, como você quer ver? Pressor, o que você vai fazer? Você vai pegar o número de questões e multiplicar por 50. Veja que você faria isso intuitivo se eu tivesse assim, ó. São cinco questões elaboradas. Quanto ele recebeu? Você mentalmente dizer. 5 vezes 50, mais 60. Então, quando é X, é a mesma coisa. Conta, ó, X questões, X vezes 50, mais 60. Poxa, professor, flagrei a ideia. É exatamente isso. E como é que você fica bom nisso? Treinando, não há outra forma, tá? Show de bola? Vamos lá então, moçada. Vamos agora passar para o inexperiente. O inexperiente, vou botar assim, tá? inesp esse aqui ele cobrou caro para participar, ele cobrou 100 reais. Só que ele cobrou só 30 por cada questão. Por cada questão elaborada. Então o preço dele é 30x, onde x é o número de questões que ele elaborar, mais R$100, que é fixo. Show de bola? Tranquilos? Então vamos lá. Ó. Agora nós queremos que esses dois recebam a mesma coisa. Então basta fazer o quê, gente? Igualar. Os dois preços. Quando é que os dois preços serão iguais? Ou seja, para quantas questões né, eles devem elaborar para que isso ocorra? É simples, gente. Vamos igualar as duas. Ó. 60 mais 50x igual a 100 mais 30x. Tudo que é variável, uma equação do primeiro grau, né? Tudo que é variável para a esquerda. Tudo que é número para a direita. Então vai ficar 50x menos 30x igual a 100 menos 60. Ou seja, esse 60 foi para lá, negativo. Esse 30x veio para a esquerda, negativo. Então, ó, 50 menos 30, 20x. 100 menos 60, 40. Portanto, meus amigos, o nosso X é quanto? 40 divididos por 20. Então, o nosso X dá quanto, gente? 4 por 2 dá exatamente duas questões. Então, isso quer dizer que é o nosso gabarito é a letra B. Ou seja, se forem duas questões a serem elaboradas para a banca, não vai fazer diferença. Ela pode contratar qualquer um deles. A partir daí. Ela tem que avaliar. Se for só uma questão, é uma coisa. Se for mais de duas, é outra. Então ele tem que avaliar. Tudo bem? Tranquilos, meus queridos? De boa? Fechamos aí oito questõezinhas, moçada. Oito questãozinhas tá? Então agora eu vou te mostrar, tá? Um produto muito eficiente se você quer, de fato, aí, melhorar os seus resultados e procurar gabaritar essa prova aí do IBGE, tá? Então, olha só, o que eu vou te mostrar agora, tá? É um produto. Batendo o edital IBGE. Gente, com uma condição especial para você que está aqui hoje na live, tá? Então, olha só, para você que está assistindo agora, você vai ter uma condição especial para fazer parte desse grupo seleto e aprovar no IBGE ainda este ano, tá bom? Então, olha só. O que, que nós temos nesse curso, professor? Vou fazer um leve panorama do curso, tá? O que, que nós temos lá? Vantagens. Primeiro. Curso completo, gente, com vários professores excelentes aqui do Carranza, com aquela qualidade que vocês já conhecem, tá? Então nós temos teoria e questões para fixação. Você tem um curso completo, tem PDF para acompanhar, tem as videoaulas, todo com o método Carranza, onde você vai fazer o que, gente? Ter ó, questões objetivas e aulas teóricas também objetivas, focadas 100% naquilo que realmente importa para o seu concurso, tá bom? que mais, professor? Cronograma de estudos eficiente. Não dá para estudar de qualquer jeito mais. Galera, você quer conseguir a sua vaga? Você tem que fazer parte de um grupo seleto de profissionais do concurso. Então, você tem que fazer a sua parte, tá? Ah, é puxado? Não. É simples? É simples, só que não é fácil, tá? Você tem que ter a disciplina para seguir o cronograma, porque se você seguir passo a passo o cronograma de aulas. Você vai ver todo o conteúdo de forma organizada e 100% fechando as arestas do seu edital, tá bom? O que mais que eu tenho aí, gente? Nós temos sessões tirar dúvidas com os professores. Isso aqui é muito bacana. Ó. Ah, eu estou fazendo um curso online, professor. Eu estou cheio de dúvidas. Como é que eu faço? Primeiro, você manda direct para os professores. Nós, professores, respondemos os alunos pelo direct. Mas chega um momento que você tem bastante dúvidas, está fazendo o curso, Vai anotando no final o que, que você vai ter? Algumas sessões tirando dúvidas com professores. Os professores vão ter condições de tirar suas dúvidas para você fechar essas lacunas que precisam ser observadas para que você não seja pego de surpresa na prova. Tá bom? Show de bola? que mais, hein, professor, o que nós temos? Uma condição especial. Nós temos um bônus exclusivo para você que está aqui na live. E se você está até agora, eu tenho certeza que você quer mudar de vida, quer virar a chave e quer conseguir essa tão sonhada vaga. Então que seja este ano, meu querido. E nesta oportunidade, ó, 50% off. É exatamente isso aí. 50% off. Então hoje tá pela metade do preço, você pode comprar esse curso por 12 de quatro. Ou até aumentar aí para você ver, ó. 12 vezes de 28,94 isso dá menos de um real por dia menos de um real por dia para você mudar de vida então é um excelente tá é um excelente produto e o valor gente está bem abaixo do que ele agrega na sua vida com certeza então corre e vem buscar o teu presente tá como é que eu faço professor para não perder esse bônus exclusivo é bem simples você vai clicar tá no link que está na descrição desse vídeo Abaixo, e vai fazer a sua matrícula no batendo edital IBGE. E eu te espero do outro lado. Um forte abraço para você e até a próxima. Seja sincero que você está adorando essa semana de aulas do IBGE. Lembrando que durante toda esta semana, todos os dias, a gente vai ter aulas direcionadas para a sua aprovação em 2023. 2023 é o maior ano da história de concurso, e eu posso dizer uma coisa. Que, inclusive, quem falou isso para mim foi um aluno Ele disse, professora, eu decidi estudar para concurso, porque concurso é o único meio que depende só de mim. Se eu trabalho na instituição privada, além de eu me esforçar a fazer hora extra, ter que trabalhar, fico dependendo de um chefe, de um chefe gostar de mim. Já quando eu estudo para concurso, só depende de mim. Se eu estudo, eu tenho um resultado. E é verdade. Muitas vezes o concurseiro fica olhando a quantidade de alunos inscritos, desse. Tantão de gente escrita, 50% nem aparece para fazer a prova. E a grande maioria que é um milagre. O que tem de gente fazendo concurso sem nem estudar? Então, ó, você não. Você percebeu que estudar corretamente é o que vai permitir você ter um excelente resultado. Por isso que a gente está lançando aqui em primeira mão o Batendo Edital IBGE para o cargo técnico em Informações, Geografias e Estatísticas. Aqui você vai ter o conteúdo teórico completo direcionado para você estudar só aquilo que é realmente importante e vai permitir você acompanhar com os e-books de teoria mais os esquemas que os professores usam em salas de aula são esquemas de feste aprendizado para que você possa acelerar a maneira de você estudar eu sei que você não tem tempo a perder e a gente também não porque o que a gente quer é que a gente tenha dezenas de aprovados centenas de aprovados como a gente teve no último concurso o batendo edital além do conteúdo teórico questões de fixação, você tem também mentoria com cronograma de estudos eficiente. Você não precisa se preocupar quais aulas você deve assistir, quando estudar teoria, quando fazer questões, porque o cronograma de estudos ele é específico, ele tem lá. Ó, na segunda-feira você vai assistir a estas aulas, na terça-feira você vai assistir essas aulas e assim por diante. A sua única preocupação vai ser sentar e estudar. Além de cronograma de estudos, além do conteúdo teoria, questões de fixação, você tem mentoria de dúvidas, isso mesmo. Os professores, eles resolvem simulados temáticos. E durante a resolução do simulado, você vai poder dizer o que, que você não aprendeu quando você estava estudando sozinho, ou seja, é o único lugar que você tem todo o apoio e poder tirar as dúvidas com os professores. Inclusive, você vai ter acesso ao meu número de WhatsApp para você tirar dúvidas de técnicos. De técnico, dos assuntos específicos do IBGE e técnicas de estudos. E você vai ter um mega desconto de 50%. De R$ 597,00 por R$ 297,00 à vista, ou 12 parcelas de R$ 28,94. Ao sair o edital, se for acrescentada alguma matéria ou algum assunto que não estava previsto de acordo com o último edital, o curso será atualizado sem nenhum custo adicional. E se por acaso tiver alguma alteração na legislação, será atualizado sem nenhum custo adicional e você inicia imediatamente. Então clique no link agora e efetue sua matrícula com 50% de desconto, ou seja, um desconto de quase 300 reais e você pode passar lá em 12 de 28 reais e 94 centavos. Então clique no link agora e o início é imediato. Beijos!